conta. Eu vou abrir aquela porra. Aí tu diz esse Abrir? Como código aí, assim? ó. Código aí, ó. Embaixo aí, ó. É isso aí, galerinha. Estamos na live de novo. Ave Maria. Até mais. Aqui foi isso aí, Nick. Pegou uma coisa de quatro. Vamos que vamos, galerinha. Seja bem-vindo a 1800 países aí, viu? Todo você. Porra, a caixa de engraçada. Aí, aquela caixinha lá, marretinha. É. Eita. Ah, é a caixa. Sabe nem o que é que tem nele. Não. Como é que sabe pegar 4.000 pontos? Isso, inclusive, aqui. Freecoin, cadê Freecoin, cara? O Marreto, onde é que tá? Tá escrito Freecoin, vai lá no Freecoin embaixo ali, bota lá código pra Betcoins. fazer código. É Betcoins ou Freecoin? Cadê? Baixo, Onde é que tem mano. Freecoin? Vamos que vamos, galerinha. Seja todo bem-vindo aí em live! Lado esquerdo. Tem um Freecoins. papagaiozinho lá. Aí bota onde? Ativate, é? Enter Isso, the code, Betcoin. cadê o código? É, tá aí já. Vai parar no jogo, viado. Ah, vamos pular lá no final aqui, ó. Jogar, hein, aqui, vamos aqui, aqui, ó. Aqui não é melhor não? Olha aí, mas deu certo. Tem que saber. Vamos lá no azulzinho, vamos lá. Passinho de tirar a espinha ali. Essa galera, seja todo bem-vindo, hein? Bem-vindo mesmo, de verdade, hein? É nóis, hein? Uma camisa. Essa que eu tô usando aqui, a branca. E a Giga, meu querido, salve, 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 salve. Seja bem-vindo primeiro. Valeu, boy. Falou, garoto. O primeiro, Giga. Maluco. Olha, barulho. Esse clique tá falando no jogo. Eu tô falando no jogo também? Salve, salve. E agora, tô falando no jogo também? Não, tá falando teste. Meu nome tá no jogo não, tá o nome... Tem mais gente caindo aqui, galera? Vou ver. Não. Só nós. Só nós e 1800 países. Vocês estão vendo o nome do clique aí? Tá outro nome aqui. Não, tá bugado. Tá bugado. Tá bugado, eu sei. É pior ser bugado mesmo. É, Zé Bugadinho. Olha que lugar bom eu marquei. Tá travando tudo, velho. Marquei no lugar bom, hein? Ah, na cidade cheia d'água, eu sei qual é. Aquela lá, o... O alargado final. É. Olha lá. Pô, se fosse mapa aí, né? Mapa a gente tem que colocar em outro. Tecnologia. Mas que diabo é isso, rapaz? Primeira vez que eu caio nesse restaurante que não tem uma arma que preste. Sacanagem é essa que o jogo fez com comigo. Você, eu joguei uma antes também, tá a mesma coisa aí, velho. Aí tá uma merda. Meu Deus do céu. Cara, eu já peguei um AK. Eu tinha se consagrado agora. Eu vou falar com você, Clique. Eu ia pular aí, eu vi que você entrou e eu larguei, velho. Cara, eu achei que pulou num lugar muito bom, velho. Meu Deus, agora se consagra aí sozinho no restaurante. Vamos começar por aqui, galerinha. É nóis que nóis. Giga, tá tudo, tá boa a live aí, né? Vou um colete 10 aqui. Tá a qualidade do som, jogo. Legalzinho, caiu né, filho? Tem gente aqui com a gente? Não, ninguém. Ninguém. E é bom. Vê se pelo menos é. Gente... Quem? Tem nada essa vida, uma coisa tudo perto. Caralho, eu peguei uma Uzi por enquanto. Cara, eu peguei. Errei boa. Eu peguei uma AK-48. A gente tá muito longe, deixa eu ver. Nadinha! Só meio mundo. Caramba, mano. Tem um carro aqui na garagem, só deixar de roubar. Pronto. Tá tudo ok. Valeu, obrigado, Giga. Obrigado mesmo, meu querido. É. Sensacional. Agora vamos por aqui. Vamos. E... Eita peste! Saúde. Não, isso não é saúde, não. Isso é. Quer morrer? É gripe. Vamos
Eita, peste. Eu já concordo com o Carly. Pode. Ah, DSS, velho. Não banir essa merda, não, velho. O que você tem contra o VCS, rapaz? Uma arma pode salvar sua vida, você está coisando a. Olha. Uma arma sensacional, uma coisa de tudo bem. Só de falar com você que eu peguei duas 8x. Alguém quer supressor AR? Supressor AR serve pra qual arma? Arma AR? É, AK, M16, M4, alguém Scarelli. Viu? Alguém viu o carro aí ou não? É o Crick que viu. Alguém tem 762 aí? 762? Não. Peraí, 762 eu tenho, bala 762, mas pra mim é AK. Ah, fode. Eu, se sobrar algum aqui, eu te passo. Deixa eu pegar mais. Eu tô pegando 8x aqui, velho. Tá tudo ok, Giga, fala. Pegando mais bala aqui. Te passa aí. Eu usou o já. Tu conseguiu ganhar alguma coisa? Tu ganhou. Bicho, eu nem vi, ó. Como é que tava apressado aqui pra entrar no jogo, só digitei o código. Aí disse lá que deu certo, eu saí. Olha. Aí que depois eu vejo de novo. Não esquece de pegar uma fumacinha que sempre é bom, hein? Massa sempre é ótimo. Alguém tem uma K98 aí? Tô com as peças tudo dela aqui já. K98 tem não. Pô, é sério, velho. Ninguém viu o carro aí não? Tá o carro ali, pô, na garagem. Quem tá morrendo aqui de gripe aqui é o Eus, bichinho. É Eus que tá, é? É eu não, caralho. É não? Mas quem é que tá gripado aí? É o Marretinha? Maluco. Ah, o que é que tá? Ah, tchê! Alguém espirrou aí e passou gripe pra mim, eu comecei a espirrar também. Ah, foi eu, Cri. Eita. Pô, galera, ninguém quer X8, não? Ó, tem uma moto aqui, já vi uma... Já vi uma moto. Na minha frente. Tem o quê? Não, tô vendo um cara só. Tem um cara aqui, ó. Na minha frente aqui, ó, na 35, entrando na casa. Vai saber o que o posto foi fazer cara. Aí. Aqui, ó, ó. Nossa, tá não. Correndo, mano. Recheio. Tá usando recheio? Recheio tá o quê? Rapaz, na cara do caralho, mano. Realmente, Wilson, eu te dizer. O que é que tu foi fazer aí? Tá igual o Guinete, é? Guinete aqui é da cidade todo sozinho. E o B, mas não sei onde estão os amigos, não. Guinete é que passa o jogo todo andando só. Correndo longe. De caipira desgraçado. Eita, mano. Galera, tô com dois kits notebook. Ó, cara, mas aí você trouxe coisa demais. Agradecer. Porra nenhuma. Alguém quer 2x? Eu quero. Quero tudo que você puder me proporcionar. Pô, galera, bora? Olha o gás. Bora. Aqui, ninguém quer X8, não? User joined eu tenho uma channel. X8 e... Eu quero. Duas laser aqui, eu quero, vou dizer pela 40ª vez, eu quero. Desculpa, eu não vi, não. Vambora, vambora, galera, o gás, vambora, sério, na moral. Vamos levar dano, não, porque esses gásinhos aí... Vai tudo. Bora, já tô coisado. Mais de gripe. O carro tá lá, pega o carro lá. O mundo garagem. Ficou quieto agora, só porque eu falei. Fala. Esse cara. Quieto tá. No jogo. Hã? De bicho, rapaz. Giga Clash. Giga Clash Royale. A viada aparece aqui. Ah, é. Opa, vambora, vambora, tô aqui, body.
Bode. Ei, bode. Tu já tá indo pra onde arrombar? Eita, bode derrubou a moto. Eita! Ele levantou a traseira. Vambora, bode. Pera aí. Falou, Wills. Até mais. Vai, pô, espera, velho. Bora, viado, pega logo o cara, vamos embora. Dá ré e passa por cima dele. Tirar nesse pneu que você vai ver todo. Não, mundo. Vai, você é doido. Olha a safe, vai, entra. Esse... O bode já tá. O bode já tá começando cedo. Ai, ai. Eu tenho. Eu tenho duas mira laser. Ah, põe dar uma mira aí. Nem carregador estendido também. Para em gastar aqui, ó. A gente tem loot lá. Não, vira não. A gente tá muito longe, bode. Não pode virar esse carro, não, hein. É, a gente tá muito longe. Vai pela estrada, bode. Vai pela estrada, ó. Tem uma estrada aí, ó. Vai direto pra safe essa estrada. Onde que eu marquei ali não é bom, não, galera? Isso, pode ir por aí. Isso. Só pela estrada. Só pela estrada, bode. Que é vida louca, cara. A safe não vale, pega. Pra cá, ó. Vai lá pro vermelho. Dá um pub, Carlito, por favor. Desmarca o amarelo aí, desmarca aí. Deixa eu ganhar um dinheirinho aqui. Deixa eu ganhar um dinheirinho, quem sabe? Quem sabe que a tecnologia pode acontecer? Ninguém lutou aqui, né? Esse dá. Salva Maria. Salva Maria. Salve. Estamos de boa, pô. Pode ir lá pro bebê lá, pra casa. Rapaz, vocês deixaram um bode no volante. Olha, e o bode, olha, buzi. Tudo enfraquecido. Ah, agora lascou. Eita, tirou. Não falei? Que pariu. Tive que cometer um erro. Eu disse que ia perder a carteira, cara. Olha o airdrop. Agora logo posicionar que é pra gente ganhar o jogo. Olha o airdrop do lado direito. Dá pra lutear aí, não? Fala, Fátima. De novo. Oh, meu Deus do céu. Não. Eita, pô. Aí. Só eu sair, rapaz. O carro não quer levar o eu. Fala, Fátima. E aí, beleza? Ó o hack, ó o hack, ó o hack. Ixi. Pipi-pi-pi-pi-gula, ó. Porra, essa aí. Esse é hack. Matou. Ah, é muito pai isso aí, velho. Já sabe que não vai ganhar. Eita, porra. É aqui mesmo, bode. Vocês gostaram aí da estacionada? Gostei. Tem um hack, velho, é foda. Era melhor os galpão aqui, ó, a casa tacada. Cara, esse lag aí da frente é legal. Ô, o que é X8 aqui, laser aqui, ó, vem cá. Eu, dá. Ah. Bora. 18 uma laser aí. Já sabe que a gente vai perder. Mais mira? Ó, tem mira aqui, ó. Tem mira aqui, ó. Mira laser. Tem 4x não aí? Deixa eu ver. Não, só tem. Tem 2x. Tem 2x. Tem 2x aqui também. Pô, bora. Eu preciso de silenciador SR aí. Tô com todas as peças da K98 aqui e não acho uma. Vai mais pra frente aqui, ó. Sei lá, velho.
Ih, negócio de lutear, rapaz. Acaba Zé Lutinho. Não, mas, porra, eu tenho uma 12 e uma M16, velho. Ih, quer mais do que isso? Pra quê? A 12 mata até um jumento chegar perto de tu. Quer trocar M16 no Scarelli? Aí sim, hein, Giga. Tenta aí, vai. Aí. Tenta aí pra gente ver. Depois passa uma print aí pra gente. Agora a M16 tem que estar completa, né? Tá completa ela? Não, tá só... Não, tá com esse carregador aqui, ó. Pode ficar com as balas, pode ficar com a bala, pode ficar com a bala. Você não tem outra arma. Qual outra arma que você tem aí? AK. Uma bala aí. Ixi, a 8x nem dá na coisa. 8x? Não, não dá, por isso que eu tô querendo trocar, entendeu? O único mas que eu posso tá jogar. Cá, né? É foda, né, Giga? Mas logo, não, como... aí, logo, logo você vai ter o PC não, aí pra jogar. Deixa quieto, deixa quieto. Uma 2x isso? Aqui. Olha. Não, não. Quem tá atirando? Minha casa, porra. Tua casa? Você não comprou casa nenhuma? Alguém tem kit médico sobrando? Vamos distribuir logo aí, galera. Pra... Não, ligadura tem um 30 aqui. Quem é que tá faltando aí? Ô, tu tem empunhadeira? Tenho. Pega 15. Isso aí eu tenho. Quem é que não tem nenhum kit médico? Quem é que não tem nenhum? Nenhum? Eu só tenho um só. Tá feliz. Analgésica aí, quem é que tem sobrando? Quem é que tá com mini aí? Mini, K98, tem peça aqui. Ah, eu aqui ó, me dá peça pra essa SKS, tem peça pra SKS? Tem. Cadê você? Carregador ampliado, pega. Carregador ampliado, silenciador e almofada. Pega. Cadê? É você aqui? Cadê tu? Ai, tá. Aqui muito ó, ruim, essa aqui, silenciador, almofada e coisa. Olha, se as três dá. Ah, dá. É certinho. Aí, completou tudo, né? Completou tudo. Valeu, mano. Top. Ó, esse aqui também, ó. Tem o punho dianteiro? Cadê? Tem não. Pega. Ah, o punho? Tem o punho? Ah, tem não. Ó, ó, só por causa disso, ó. Toma isso aqui, ó. Só por causa disso, toma isso aqui, ó. Ó. Aqui, velho, ó. Fechada. Olha, pega isso aí, ó. Bora. Aqui do lado aqui, ó. Bora pra onde tá o amarelo ali, ó. SKS completa fica top demais. Você viu o kit médico que eu te passei? Já, bora. Galera, bora pra amarelo ali, ó, pra ver. Tá tudo fechado, eu tô aqui, ó. Galera, pega as granadas de fumaça. Tenho um, eu tenho uma, tenho quatro. Tenho três aqui. Bora ou não? Vocês animem lá, não? Eita, bugou agora. Levanta. Consegui... Porra, essa... Eu não conseguia sair, velho. Rapaz, AK, cara, pega 8x e a M16 não pega. Que história é essa? Hã? Vira aqui do lado, aqui, ó. Vocês vão ficar aí mesmo, é? Em cima, é? Cadê o Bodo? Bota na minha casa, minha vida aqui. Deixa eu ver se ele vai me expulsar de novo. Minha casa, minha vida. Oi, bud. Não, fechou pra nós, ó. Foi o que eu falei, hein? Passei a carro. Meu irmão, pega esse carro e joga lá dentro do rio, velho. Olha, tem negócio é ficar olhando lá fora, cara, pra ver se cara, velho. É. Tirar a esquerda, nossa. É a esquerda mesmo. Tem que ficar olhando, velho. Ele aparece de repente aí e mata todo. Mata o nosso todinho. O que é que o Wilson tá fazendo lá na parte da régua, velho? Não, eu tô querendo ver. Aí fica embaixo no morro, velho. A gente não vê nada daí, velho. Olhando as casas aí, fica olhando pra ver se vê algum baitola. No morro lá em cima. Eu tô vendo um baitola aqui na minha frente. É o bode. Ah, é. Olha lá pra cima, olha. Oi, bode. Tem mira laser aqui, ninguém vai querer não? Não, já tá tô completo. Essa AK aqui tá sobrando? Vem, desembola 30 balas de AK aí. Cara, só tô com 60 balas de 556. Aí não tenho nem arma de 556. 55 de AK. Você tem aí, bode? Ninguém tá precisando de supressor não, né? Eu tô. Supressor AR? Ó. É hora de a gente.
Ô Carlito, dropa aí 30 balas de AK aí só pra não ficar não, só com uma. Você é doido, é? Toma. Aí. Só 30. Tá com quantos, Zeus? Eu tô com 30. Vai pedir mais, vai, peça. Tu? Não, não, hã? Só tá com 30? Não, tô com 30, 30 de Scarelli e 30 de AK. Só pra eu ter uma segunda arma, né, velho? Ó, é hora da gente. Pega mais 15 aqui. Ó, é hora. Tá de boa. Ó, é hora da gente falar menos e prestar mais atenção. Agora que o bicho vai pegar. Qual é o bicho, Carlinhos? É. Acaba da peste aí, vai querer matar a gente. Quando eu tô aqui, ninguém me vê, vai tocar. Ô, Wilson, você fica. Ou fica intocado aí pra ninguém saber que tem alguém aqui. Não, eu vou ficar intocado aqui, mas aqui eu vejo as nossas costas, entendeu? Vai ser um compensador pra essa AK aqui, velho. AK com compensador é destrói demais, velho. Tu é doido. Rapaz, se a AK não tivesse esse recuo todo aqui, todo mundo só jogava de AK, sabe? Porque a AK, o tiro vai chubatar, uma voadora nos peitos. PVP, posso ouvir. Esse PVP aí. Olha lá, aí, matou. Aí, ó, com revólver. Muito chato isso aí, velho. Morri pra esse cara aí, pelo amor de Deus. Vamos denunciar esse cara aí, todo mundo, viu? É o quê? Denunciar não adianta nada. Tá matando todo mundo de pistola. Nada. Aí, ó. Tá vendo? Olha. Tem moto aí, ó. Moto. Aí. Moto. Pipi de novo, a fila da puta mesmo, velho. É hack. Aí fodeu. É só a gente pegar ele de uma vez. Cara, um jogo desse que envolve tanto dinheiro, ele tem que ter um sistema de denúncia, cara, que seja eficiente. Denunciar o cara tem que denunciar, banir logo. Vê que o cara é hack, banir logo. Tinha que ter uns 50... Claro que é o Bolsonaro, né, né, imperador? Porra, Lula é ladrão, porra. Lula tá... Já tá na cadeia, cara. Já viu o presidente. Pô, o presidente tem que ter. Já era. Negócio de. Pô. Ladrão safado. Ele vai ganhar de novo. Se ele ganhar, se ele ganhar. Ele vai ganhar porque no Brasil só tem sem vergonha. Mas é verdade, ele pode ganhar por causa disso. Ele vai ganhar porque o brasileiro não cansa de ser roubado, não. Só foi por causa disso mesmo. Pô, fechou pra nós na beirada da safe de novo, velho. Olha atrás, meu olha. Noel, muda meu nome de José pra Maria. A Maria? Olha o pipi-pipi-pigu aí, ó. Ah, não, esse canal, que é isso? Se lasca todinho, viu? Porque aconteceu várias vezes de todo mundo saber que o cabelo é ladrão e voltar nele de novo. Olha, o pipi é. Tá tirando, né? Acaba safado, velho. Faz o pipi. Eu vou enfiar esse cano dessa AK aqui no caneco dele. Se ele vir pra cá. Vamos lá, galera. Aquela marcação ali, Cali. O azul lá. Aqui que é a marcação azul? Ah, a minha? É a marcação lá. Ah, tá. É o meu? O cara ficou confundindo às vezes. É? Ah, tá. Cadê o pipi? Eu acho que esse pipi... Galera, eu acho que a gente tá posicionado muito legal, não. A gente tem que olhar pra janela. É, tem que olhar pro pipi. Daqui a pouco o pipi chega aí. Ah, fica olhando pra todo canto que é pra. Daqui a pouco o pipi chega aí. É, onde é o pipi sai matando aí? Dentro da casa vocês estão tomando tiro, não tô lembrando de onde o pipi tá tirando vocês. Ah, mas aí tem um vídeo pra gente ver depois, né? Ó, carro atrás aqui em 95, mas eu acho que vai passar meio longe. É só botar. Ó, o cara lá em cima em 210, em cima do morro. Tem um carro 95 aqui, mas eu perdi ele. Só atira que tiver certeza vai que vai matar. Só atira foi pipi. Quem matar o pipi... Ah, tô vendo. Derrubei um. Matei você... Eu matei. Você matou o Riff. Ganhei o que?
Skipinho. Vai 215, galera. Matei mais outro. Ó, o Pipim matou. Dentro desse Pipim tem. Matei mais outro não, né? Terminei de matar. Ah, quer dizer que... Eita porra, o cara viu em mim. Mas esse cara não morre não, hein, velho? Tá tomando tiro faz 3 horas. Atrás, os caras tão rushando ele. Nessa casinha aí o cara não morre não, é? Não, o cara? Eita porra. Tomei tiro do pipi. Mataram o pipi, ó. Mataram. Hack, desgraçado, não tem vergonha. Quem matou o pipi? Foi tu? Não. Foi o Crick. Matei ele só com tiro de AK de longe. No... Foi o Crick. Queria muito pegar aquele loot lá, velho. Não, que pegar loot, cara. O negócio é ir embora. Não, vamos sair daqui. Vamos sair daqui que o negócio azedou pra nós. Oxi. Só tem 11, hein, galera. Pega o carro, vambora lá pro meio. Bora, entra. Bora, rápido. Calma, tô indo. Não, vamos tomar tiro aqui parado. Vai. Lá pro meio. Galera, tem. É o que for. Se tiver, eu paro o carro de lado aqui e a gente se mete ficha. Ó, parou. Depende. Vambora. Marca aí o lugar. Vai lá pro meio, vamos lá. Deixa eu ver. Na amarelo. Tem que ganhar uma árvore, velho. Olha, aí, atrás desse negócio aí, ó. Lá em cima, lá tem. Aqui, é negativa, velho. Aqui. Lá em cima, 280 tem. Que isso, galera. 280 em cima do morro aí, tem. Alguém tá atirou aí, ó. Ó, os caras aqui em cima. É. Caralho, sobe, véi. Tem mais? Ah, véi, me derrubou. Caralho. Com carro entre árvore, pô. Vem cá, joga uma granada ali. Joga uma granada. Calma. Ah, jogaram a granada em mim. Derrubei um. Bode, tô indo pra você. Derrubei um. Ah, o cara tá rushando você aí, ó. Salva aí, meu. Tá rushando por baixo, Bode. 220. Pelo lado direito. Cara, de tu não consegue ver o boneco. Vem cá no carro, Bode. Vem cá. Me cura. Fica dentro da fumaça, Carlito. Não sai daí, não. Vem, Bode, aqui. Cadê os caras? Tô aqui, Bode. Vem aqui. Bode, vem cá, Bode. Ah, não, cara aí. Boa, Bode. Boa, Bode. Me salva aqui, Bode. Salva ele primeiro, depois vem cá e me salva. Ah, a fumaça vai acabar. Tem cara 280, velho. Ah, fodeu. 165. Tem que morreu, foi? Uhum. Vai, salva ele. Me cura aqui. Alguém tem kit aí? Pra... Eu tenho um kit nenhum, tem que pegar kit dos caras. Eu tenho. Pega, tem dois kits lá, um com um full. E um daquele é um full e outro negócio lá, teu. É, um full e um medkit. Mas como é que eu vou chegar lá, velho? Vou tomar tiro demais, não? Vou ter que ir lá, eu tô sem nada. Fica aí, galera. Onde é que tá ele? Onde é que tá? Eu jogo a fumaça. Tá ali, pô, onde eu morri. Aí, cadê? Não mostra mais. Cadê? Você morreu? Vem por aí, no meio. Aí, perto dessa árvore. Vai. Aqui aí, mostra, ó. Aí. Árvore aqui? Lá direito. Teu lado direito. Então, aqui, pra trás. Atrás. Tá aqui, bem ó. Aí assim, aí, ó. Marca aí, gente, não puxa não. Vamos ganhar, hein. Usa energético, galera, usa energético. Eu já usei, já. Pode usar logo, só tem 6, vocês contam 3 aí. Agora usa tudo agora, a hora de usar tudo é agora. Pode bustar até o talo. Opa, deixa ele se matar. Olha as costas. Bora aí, usa tudo não, isso aí. Não. Deita, Bode. Ah, tu vai usar em... Por que tu não usou deitado, arrombado? É porque, na cabeça. É porque o bicho levantou sozinho, desgrama. Aqui é o nosso, hein? É nosso, hein? Só tem 5, hein?
Dois. Ele devia estar em cima da montanha pra ver os caras. Não, mas é bom aqui embaixo, agora sim, agora vamos subir. Cuidado, bota, cuidado. Os caras estão nas costas de vocês, os caras estão nas costas de vocês. Nas costas não tem ninguém mais. Os caras estão nas costas de vocês, não pode estar aí porque aí é safe. Aí tá o gás tá aí. Tá do morro, tá atrás do morro. Tá por aqui, ó. Tá aqui embaixo. Tá aqui pra ali, ó, pra onde o cara tá olhando. Tão pensando pra esse lado aí. Aí, ó. Ah, vi. Pra lá, ó. Pra 205. Ei, vocês têm bala 556 aí? Fica na negativa, Carlito. Não vai botar a cara, não. Aqui, ó. Tem, não tem. Vi, na 150. 150 de mim. Tem bala 556 aí. Tá bem por aí, Carlito. Pera aí. Olha lá. Não responde nem a porra. Eu não tenho, não, velho. Se eu tivesse, eu falava. Ô, oh, armazinha do meu nojo, esses caras, cara. Tem um nojo dessa arma. O M4 é pior? Vamos lá, tem chega perto da safe. Prefiro um AK mil vezes. Além do tiro ser lento. Não ruxa. Nerfar, pode ruxar, velho. Nerfar AK. Duas bombas, taquei. Aê, porra! Oh. Aê, bode! Porra! Não matei ninguém, mas ganhei! Na cabecinha aqui. Só ganharam por causa de mim que eu matei o cheater. Foi mesmo, matou o cheater. Ai, ai. Acertei na cabeça do cara, só foi duas. Já vai ser, vamos entrar. O cheater tava botando só a cabeça do lado de fora e tomando na cabeça. É nóis aí. E aí, Will Games? Porra, meu, ainda. Porra, não matei ninguém. E ganhei. Tá bom. Vamos lá, voltar pro Lobof. Boa, a primeira foi boa, hein? É, o meu também deu time inspirado. Ó, tá vendo, Cri? Que ontem a gente tava de... Coisado, e hoje a gente piorou de coisar? Ai, ai, muito boa. Valeu, Bode. É isso aí, Bode. Bode, cadê o grito da vitória? Bora, Cri. É isso aí. Não matei ninguém, velho. Chamei. Vixe, eu tinha esquecido uma hitinha. Vai. Volta pro lobby, negado. Vou ajeitar o computador aqui. Tá só passando os arquivos aqui. Chamei. Vou voltar pro lobby. Pera aí, Marretinha, a gente vai chamar. É, vamos voltar pro lobby. Lobof. Volta pro Lobof. É isso aí, galerinha. Sejam todos bem-vindos a 1.800 milhões de... das coisas da vida. É uma coisa que você se encontra para entrar. Cadê? Ô, Crick. Você viu minha live lá? O Che Guevara, Dalai Lama, Bolsonaro no Battleground. Bloqueei, caralho, maluco. Peraí. Vou sair aqui, volta já. Vai lá, filho, vai lá. Falando que você bloqueou o invite, ó. Tá cá, ó. Recipiente. Bloque de invite. Calma, vou dar um releitinho aqui. Tá, chama de novo. Que eu vou chamar. Pera aí que eu fiz o meu também pra ver. Ó, recipiente resbloque de invite. Deixa eu chamar uma rede aí pra você ver. Como é que eu vou bloquear o invite se eu não mexi nada? Uai, tá aparecendo aqui essa mensagem aqui. Tenta chamar ele aí, pode. É, tá bloqueado aqui. Como é que eu desbloqueei isso aqui? Essa interface aqui eu não sei mexer, não. Tem nem como bloquear? Ah, não tem nem como bloquear, como é que eu bloqueio? Ah, já sei. Do lado do... Ó, marquei ali. Ali tá bom, né? Tá, Luca. Vambora, ali, hein? Pula, hein? Uma lupazinha do lado ali. Aí tem tipo um negócio que tá... Uma lupa... Vamos lá. Clica. Pulei, hein? Pulei. Chama pra evitar. Ah. Aí tem tipo um negócio que tá pra você bloquear. Ah, não, eu vi agora. User joined your channel. Ainda tá bloqueado. Vocês estão no jogo? Não. Vocês estão no jogo? E aí, Carlito, seu doido? E aí, beleza? Fala, viu? Peraí. Resolvi não instalar mais o Reshader, eu fiz uma configuração de vídeo lá no PC, ficou top. Lá no... da NVIDIA. Tá, ficou melhor. Aham. Tem que tirar esse bloqueio. Mas aí, ouvi, peraí, fica... Negócio que fica em todos os jogos também, né?
Fica em todos os jogos, né? Vai, manda. É, mas assim, eu não aumentei muito não, sabe? Eu tipo, fui só 20% só a mais. Aham. Bora. Pra ficar de leve, entendeu? É, o clique tá. Tá aqui, cadê o bode? Cadê o cara? Entendi. Ó, me convida aí. Bora, pô. Na play que pega. É porque tem muita gente que põe no 100. Eu botei no 70. 70, 75, eu acho. Ah, pô. Convida o Carlito, Marque, cara. Parece que o meu bugou, velho. Pelo menos. Ficou bonito, hein, Carlito? Ficou top, hein? É, depois eu vou ver quando você fazer uma live, vou ver como é que ficou. Ó, só tá o bode, eu e o bode aqui, velho. Ou não? O que você caiu, Carlito? Não, eu entrei no jogo sem querer, cara. Tava reiniciando o jogo, eu fui voltar e voltei pro Lobo. Vai, me convida aí. Tá bloqueado pra invitar. O ah, pô, eu convido, eu convido. Peraí, eu convido. Ah, não tem como. O da Levitin, o da Levitin todo mundo. Cara, dá Levitin. Pô, Marreta. Oi, mano. Oi. Minha conta libera hoje à noite. Hoje à tarde. Porra, eu não consegui tirar aquela caixa não, cara. Conseguiu não? Não consegui. Bora. Ô, será que aquelas coisas que eu ganhei ainda tá lá ainda ou já fechou o site? Tá lá. Acho que ela expira, cara. Tem que ver lá. A minha expirou. Bora, pô, leva aqui aí, presta atenção. Cadê? Convida de novo aí, convida pra me convidar não? Convida aí, convida aí, convida aí. Cadê? Vou começar a chamar todo mundo aí. E aí? Ih, velho, vou ter. Aí, ó. Bora, já dei até red. Convida aí o caralho. Bora. Pronto. Todo mundo na sala. Ó, minha roupa, minha roupa, minha roupa, minha roupa. Porra, foi a primeira que a gente jogou, foi? Ganhou. Foi. Porra, esse mapa de novo. Ai, ai. Vamos que vamos. Aonde? Aqui, bora? Aqui, bora? Amarelo. Eu tô entrando aqui no avião, porque você ainda tá lá. Bora na azul aí, ó. Tá ligado que não dá mais pra esticar, né? Tá, mas aqui não é esticada, não. É só ali do lado ali. É muito longe, vai dar pra chegar no azul. Pro amarelo. Não dá não, pô. Não dá pra esticar mais não, caralho. Não, não dá pra esticar mais não, velho. Tiraram. Amarelo mesmo. Tiraram. Então o bagulho é pular o mais rápido possível, pegar um carro e andar, né? É. Ô, Marretinha. Oi. Ainda tá aqui aparecendo o site pra mim, entendeu? Tá. Tinha. Bloqueado esses dias. Cara, tem um squad lá. Não, pra mim tá aparecendo. Volta, volta. Vamos pra cá. Vamos pra esse branco. Vamos pro branco, vamos pro branco. Aí o que eu vou fazer? Na hora que vai desbloquear 5 horas, né? Umas 6, 7 horas, já vou mexendo já, entendeu? Aí eu vou comprar as caixas lá pra trocar, entendeu? Ah, entendi. É um squad aí, galera. Tá, entra, vem pro branco aqui, ó. Spreadinho branco. Tem ninguém. Pô, tem o tênis no valor de 195 dólares. Deixa eu adivinhar.
Você se lascar todinho e morrer logo no começo. Não. Dá 35 contos. Tá 35 ou é 55? 35. Alô? Oi. Oi. Olha os caras jogando aqui, todo mundo online aqui, esses filhos de uma puta aqui. Olha! Olha! Deixa eu te falar um negócio. Tem do lado, 14, né? Ah, é 14, né? Oi? É 36. 20. Do lado aí caiu. Do lado aí caiu uma cadeira. Tô ouvindo. Tô ouvindo. 50. E aí, pô? O jogo tá com. Ali, tu não tem perguntou um negócio. Valeu. Tá comigo aqui, tá comigo aqui. Ai, que eu vi. Pera aí. Hã? Aí, tia, tô indo aí pra te ajudar, cara. Vem devagar que eles estão aqui na porta. Eu falei, velho, até mandar mensagem pro Francis, não foi onde que eu falo. Foi. Acabou de atravessar, velho. Era pra ter vindo. Ah, vocês estão muito longe, é pra ter vindo pra cá. Corre aí, vem pra cá. Corre aí, vem pra cá. Carlito! Oi! Oi! À noite eu vou entrar só pra dar os Feliz Natal pra vocês. Ah, esse sim! Feliz Natal não foi embora, não é feliz não, não novo não? Ô Carlito, atravessou a rua, velho. Quer lá pegar ele? Quer lá pegar ele? Almoçar, né? Vem, Marretinha. É uma arma aqui maravilhosa. Postou no bolão também, meu irmão? Postei, rapaz. Ué, você acha que. Pô, você acha que eu vou deixar os caras ganhar e eu vou ficar de olho? Eu não ia também, não. Agora que eu ganhei a galera, eu ganhei a base. Pô, já pensou todo mundo ganhar e os que não jogou? Nossa, não aguento ninguém. Você é doido, rapaz? Valeu. Nós fizemos um bolão aqui na empresa, Carlito, na mega da virada. Eita, pô, não acredito que eu pulei errado, velho. Eu tava perguntando aqui, você jogou? Eu falei, rapaz, você acha que eu ia ficar com o psicológico pensando se os caras ganhassem todo dia eu não ter jogado, ia me matar, velho. Ô, Elzo, alguém vem me ajudar? O Bode, me ajuda aqui, eu fui pular e pulei errado, velho. Tô indo. Eu acho que eu tô no chão. Deixa eu perguntar pra vocês, Carlito, já aconteceu com você aí, você passar numa janela, alguma coisa assim, o boneco travar e cair no chão, morto? Ô, eu fui pular aqui, cara, já pulei morto, velho. Então, é isso mesmo. Ô, Carlito, tá vendo esse prédio aqui na frente de tijolo? Tem cara, ali, eu tô. Dois negros atravessando a rua. Eu tô debaixo da terra aqui, velho. Eu acho que vocês não vão me salvar, que eu tô debaixo da terra aqui. Tô vendo. Vendo azul aqui. Não, dá pra salvar, dá pra salvar. Mas você fica no meio da rua, velho? Oxe, não tô vendo nada aqui. Não entendi. Tem kit? Tem. Valeu, obrigado aí. Depois te paga aí. Pronto, agora sim. Viu aí o pulo do gato? Carlito, legal que você enxerga o mapa de baixo, né, Carlito? Você viu? Pular, eu digo, não, eu acho que vai dar pra eu pular, velho. Mas não deu, não. A perna é muito curta. Tá boa a qualidade da live aí, ô? Tá. Tá supimpa, viu? Tá supimpa, yes. E ai! Supimpa, rapaz. Caralho, meu boneco pulou. Perna cruzada, mano. Carlito, essas quatro pessoas que estão assistindo aí, Carlito, é só eu, viu? É só você? A TV da sala, o celular, o computador e o notebook. Aí sim, valeu, Cric. É nóis. É 4 mil pessoas. Amiga pra essas coisas, né? Amiga, é pra assistir a live do Carlito, Max. Carlito, tudo bem? A pessoa está andando nos apartamentos, ó. Ó. Cacete tá do lado aqui, velho. Eles vão vir pra cá, do Carlito. Deixa ele vir que eu tô preparado aqui.
Nesse que eu tô preocupado. Opa, gente aqui, gente aqui, gente nesse prédio aqui. Você lutou esse prédio do lado aqui, Carlito, ou não? É, sim. Esse aí, sim. É o eu que tá falando, né? É. É, sim, esse aí, sim. É que na hora que eles passarem por aqui, eles vão ver essas portas tudo abertas aqui. Eles vão ver que a gente tá aqui, velho. Ah, eles vão vir pra cá, claro, que é a safe é pra cá. Não, tô com fome, não. Não quer desistir lá, cara? Você quer comprar? Não quer comprar? Não tem como. Não vou mais pular de uma casa pra outra, pra não. Fine, pra... Eu não quero montar agora, não. User in your channel, timed out. 2 horas? Ou antes? Deixa aí feito aí, que eu faço só botar. Milagre, se eles aumentaram o loot desse prédio aqui, dos prédios, ou eu tô tendo sorte? É sorte. Aceitei. User entered your channel. Caiu o teste. Não, o teste tá. Alô? Não? Alô? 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 Alô, é Marita Hack? Olha o gás vindo. Tô na safe. Bicho, vai ter que vir pra cá, hein? Pois é, velho. E vamos se juntar. Ó, vem cá, galera. Ó, vamos se juntar todo mundo aqui nesse. Aqui, na safe, ó. Essa outra casa aqui, ó. Vou pegar ele aqui. Paulo Chai, eu tô no último andar aqui. User entered your channel. User joined your channel. Parou, né? Porra, eu tô nele, tá mexendo aí, né? Galera, eu tenho uma notícia boa e uma ruim, hein? A primeira ruim. A ruim é que eu vou cobrir férias e vou trabalhar 20 dias seguidos. Ah, isso eu acho que não é ruim, não. Isso aqui é bom pra gente. E a boa? Ah, eu vou falar uma boa também, não, pô. A boa é que eu vou passar 3 dias em casa. Depois, em fevereiro, eu vou ficar 20 dias, cara. Aí é ruim, aí é tudo ao contrário. Pô, meu, tudo ao contrário, velho. Ah, foi mal então, eu falei errado. Ah, véio. Falou errado, pô. Caralho, que esse cara não vai sair de lá, não, velho? Vai ter que sair, né? É, Carlito, mas nem vai jogar, hein? Ah, vai nadinha. Ô, oh, você viu lá o que eu mandei pra vocês no privado aí, galera? O Tarkov lá abriu o beta, tá? Ah, é, eu vi. Eu já tenho, já. Não, eu tô falando pra quem não tem, pô. Ah, é, exato. Aham. Uhum. Cara, esse LoL parece que é um jogo viciante, né? 25% de desconto. Vai melhorar esse Tarkov. Não curto muito esse estilo aí não, viu, bot? Carlito, parece que é viciante demais. Eu acho que quando esse jogo lançar vai ser top demais. Vai ser top, cara. O que eles estão fazendo nesse jogo? Por o valor que é, fi. Certeza. Tarkov. Com certeza, cara. É. Pô, ele tá. Estou trabalhando no jogo. Tá beta ainda, né? Quando lançar, eu tiver sei, tudo. Mas, assim, eu tô pensando assim, o tanto que eles estão trabalhando nesse jogo. E o valor que é o beta, velho. Quando lançar mesmo na Steam, vai ser foda, hein, cara. Eu nem ouvi falar, velho. É o Tarkov. Ah, vai, lançou a versão beta aí, ó. Vai lançar dia 28 aí, eu mandei pra vocês aí, ó. Se você quiser jogar de graça aí pra ver como é que é o jogo. Cara, antes eu preferia mirar laser, agora eu tô preferindo... É de Dot, velho. Dot não, falou... É, a 4x aqui, a 4x aqui tá boa pra caralho. Eu gostei da 4x, hein, cara.
Ela tá retinha, na do cheia, tu, marca certinho. É. Ó, safe vindo. Ó, vai. Opa, tiro! Ó. Opa. Aonde? Pô, foi no Carlito. Quem me viu? Ah, deve ser o. O bode. O bode é. Foda. Tá te trolando? Ah. Ah, certeza. O bode ele tem uma coceira, ele não consegue ficar sem atirar não. Ah é, a coceira não checa, não faz. É que não faz, cara, a coceira? É a coceira não checa, não faz dele. Eu entrei pra falar com o Bop, mas ele não quer falar comigo, esse baitola. Ih. É, tá bom, né, viu? Agora vamos se juntar, galera. Tá bom, né? A safe fechou na gente de novo. Estão por aí, cara. Os caras estão por aí. Ô, bode, desce aí, cara. Vem pra cá. Ô, vou descer. Vamos se juntar agora? Nós três. Se morrer, um salva o outro aqui. Vou fazer um almoço. Galera, alguém aqui, quer escarelli? Alguém quer escarelli? Eu quero. Aqui, onde que eu tô aqui? Alguém precisa de kit? Tá pra dois aí. Sabe se tem um cadastro no Denatra? Fica aqui com o GMU aberto. Ó o tiro, ó o tiro. Pá! Tá pra dois aí, Marcos. Achei não, bot. Precisa de colete dois, velho. Achei. Eita, pô. Passou um avião aí, bem na cabeça de um aí, ó. Dá pra de dois com o silenciador? Galera, tiro. Ó, tiro, agora foi mesmo. Foi bode, não. Bode, vamos marcar aqui a esquerda aqui. Tá na esquerda aqui, ó. Agora não é zoeira não, velho? Ei, lá, velho. Um pouquinho pra trás aqui. Vamos esperar entrar dentro da safe. A gente vai ter que correr pra cá. Prestar atenção agora, porque a tecnologia do ser humano tá preparando pra a gente a vida. Cadê o marretinha? Todo junto. Marretinha, bode, euros, prata. Euros. É, bronze. Nikkei é novo. Tem gente aqui mesmo, né, galera? Tem, com certeza. Tá na frente, só se ele vir. É aqui pra cima no mato aqui. Aqui, achei. Aonde? Aonde? N, prédio do N aqui. N355. Acho que eles viram a gente. N? É, N. Aí, 355. Deve ter visto. N não tem 355 não, viado. Claro que tem, só tu rodar o mapa ali assim, tu vai N ali, ó, tu rodar, tu vai ver a numeração. NW. NW. Eita, pô, tiro! Aí, tomei. E aí, tá correndo aqui, ó. Foi pra trás aqui, ó. Ele já passou pra esse lado aqui, ó. Qual lado aqui? Onde? Vem ninguém, velho. Ah, 30, pra 30. Pro lado, depois do. Ele tá aqui, ó. Achei ele. Ele aqui, ó. Vai da casinha. Ele tá nessa prédio azul ali, em segundo andar, lá em cima. Já vi. Ah, subiu, achei. Mas tem um atrás também. Eles subiram. Oh. Opa! Atiraram em mim. Atiraram em mim não, esse cara me acertou, que dá pra me acertou. Tá das costas, hein? Um correu. Tem um no segundo andar lá, hein, galera. O último lá, na de madeira ali. Só marcar aí. Carreguei essa arma.
Ai, tu é burro. Tá caralho, quase. Tá correndo, tá ruxando. Ruxando pra cá? Não. É. Tá, um atravessou aí, ó. No meio da rua. Na frente do eu. Tá nada. Chubei um. Eu tenho que... Ah, tomei. Mas tô tomando do outro lado, velho. Tô tomando das costas. Corri. Tô tomando sei lá de onde, velho. O cara tá aqui, pô. Vocês estão fazendo... Olha lá na frente! 95. Esse aqui matou. Ele tá vindo pra lá. Vamos lá. Para aqui, pô, na minha frente aí. User disconnected from your channel. Ah, meu irmão tava no pão. Vai tomar no cu. Porque se não avisaram que tinha gente ali, velho. Para, fala você, tem um cara aqui, o cara vai pra cima. Tem um cara aqui, mano, fala onde? No corpo do cara, 95, tal. 95, mano. Porra, 95, o cara tava na nossa frente aqui, cara. Morreu já, morreu. Porra. Pior que a parte de dois ali, Carlito. Cadê os caras, velho? Tá aqui ainda, ó. Ah, aqui, ó. Matei. Acabou. Só tinha ele mesmo, eu acho. Não, ele caiu de vez, Ah, então. Não, vou fazer um almoço aqui, depois eu entrei. Tá fome do caralho. Tem que pegar carro, galera. Também vou fazer um trem pra almoçar aqui, velho. Na verdade, ainda tem quatro aí, né? O bot vai jogar ou o bot? Oh. Vai jogar mais? Marreti que sai. Fora daqui a pouco. Não, agora eu vou chamar, não. Vambora! Morreu de vez. Então, acabando aí, eu vou jogar a próxima, viu? Vocês me esperam aí. Valeu, meu querido, vamos pegar um carro. Valeu, Giga. Vem com nós. Olha o capa 3 aqui, ó. Ah, meu Deus, eu vou pro canto. Tô meio ruim, viu? Passei de 3. Tira 4x. 10, já. Bora, pode. Cadê a capa 3? Pega o analgésico aí, ó. Vambora. Só tá eu e o bode aqui, né? Rapaz. Sabia. O bode é o bode mesmo. Tem quantos energéticos aí, cara? Eu tenho, tá tão legal de energético. Vambora. Mas tem quantos? Eu tenho 3. Tem 25 neguinha. Ah, só tem 25. Deixa eu ver, já sei, tá longe. Ixi, Maria. Tá longe não, tá bem. É que não faz. Quantos energéticos, viado? Eu falei, 3. Calma, tem um 9 aqui. Ah, depois eu pego, vambora. Passar pelo rio? Passar pelo rio é melhor ir por aqui, né? Pela ponte. Baixo, não vai chegar lá não. Vamos pela ponte ou vamos no negócio? Tá. Vê se tem bafo aí. Achar um carro, a gente vai morrer. Mas demorou muito.
Caraca, velho, ceifada, cadê um carrinho? Jegue, um jumento, qualquer coisa, cara, serve. Qualquer coisinha serve. Se tiver uma égua, uma bicicleta. Ó, o bode ali, correndo, magsendo. Magsendo uns 3 quilos, só de lá pra cá. Já tá dando ponto. Ah não, vai cair. Tô de KL aqui, desse lado. Ó, o barco aqui, um barco, um barco. Cadê? Ih. Olá, vamos curar, curar, cura, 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 cura. Vem, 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 vai, vai, vai. Qualquer coisa a gente se cura aí. A gente tá. Ó, aí, olha a safe aí, ó. Aê, moleque. Boa, velho. Vambora, vambora, vamos lá pro bagulho. Quer curar aqui? Não, não, vambora, vambora. Cuidado, hein. Para aí na esquininha. Cara atirando aí. Por aqui, vamos. Ver pra onde a gente vai. Ó, pegar aquela. Por aqui, vamos por aqui, é o jeito. Ó, os caras ali, cara. Aonde? Número? Número? Quando morro. 170. Tira não, viado, deixa a gente chegar na cena. Bom. Deixa te matar, deixa te matar. Olha as costas. Olha a safe, olha a safe. Dá pra ganhar ainda, galera. Calma, calma. Deixa o povo te matar aí. Ó. Deixa, vamos. Olha lá, olha lá, olha lá. Pô, você viu, né? Vi, vi. Feito se feita, você viu, né, bode? Vi. Aqui é safe. Deixa esse matabode, vamos se curar aqui. Vamos Red Bull. Me dá Red Bull aí. Nossa, eu tinha uns 15 Red Bull no meu último. Deixa ele, deixa. Isso. Aí, pega aí. Opa. Pode tomar, toma mais Red Bull, enche tudo. A gente só mata se tiver certeza. Olha, a gente tá na safe, bem na frente aqui, ó. Pô, esse boneco fica tremendo, virado na porra. Pau de pato, essa porra. Olha, a safe é aqui, bode, olha. Só pra ela. Se mexe não, que o cara tá ali em cima do morro. Ah, ter... tô vendo. Vamos dar um tiro nos dois? Deita. Ele viu o tiro. Eu dei um tiro nele. Vem, bode, vem pra safe. Falta. Entre um minuto. Você, bode, tá atirando? Ah, mataram o bode. Tá que pariu, velho. Atrás da árvore. Vem, cara. Vem pra cá. Tá vindo com a... Eita porra! Ah, na hora que eu joguei o... Ah, eu vi, velho, nossa! Na hora que eu joguei a fumaça, velho! O cara do lado da gente aqui.
A hora que eu joguei o Tecno Fumaça é, da tecnologia, velho. E o cara do lado aqui, aí tu viu? Eu ia te salvar. Bora, dá gol, dá gol. Tá bom, cara, a gente tá jogando... É só nós dois? Cadê os outros aqui? Tá parecendo eu e o Bode aqui. Aí que vai. Tá play. Vou dar gol, Carlinhos, eu tô vendo. Vou dar gol. Já dei. Deu eu... quick. Marreto, vai lá. Aí, ó, já startou. Marretinha falou que vai fazer almoço, eu acho. Ô, mano. Antes de eu casar, eu fazia comida. Juro por Deus, Carlinhos. Ah. Todo dia. Gostava de fazer comida quente. Ô, mano. Depois que eu casei, velho, tô fazendo comida, eu tô congelando pra um mês, tá ligado? Eu juro. Imagina. Tirei minha marmita ali agora, coloquei 3 minutos no negócio, mano. Nem ficar fazendo comida todo dia, nem fudendo. Se aquela fumaça tivesse jogado antes, tivesse cada arma na mão, eu tinha pegado ele, que eu tava na mira dele. Caraca, velho. Pô, não é aquele cara não, pô. Tinha um cara do lado da gente, né? Aí a gente atirou ele, a gente condenou, né? A gente tava aí, solidário. Se a gente tivesse ficado quietinho ali... É, velho. Talvez se eles não tivessem atirado, teria ganhado. É, o negócio é ficar quietinho mesmo, velho. Ah. Tá bom, tá bom. Marca aí. Vai aqui, ó. Já pôs. Bora. Onde que eu marquei ali é aquele estágio, Praga, que é 3 andar. Aham. Pera, deixa eu ver. Então, de vocês aqui tá o final. De vocês também. É, tá tudo. Na verdade, só o bode. No começo ou no final? No final, né? A gente vem de lá pra cá, isso. Eu sei, a gente vai. Eu sei, mas do final pra de lá pra cá. Ah. Porque a gente vem arrastando tudo. Eita, pulou gente pra caramba com a gente. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Eu vi um cara aqui, mas eu acho que ele não vem pra cá, não. Do lado direito aí, seus tem. Não sei se ele vai vir pra cá. Aí a gente vem de lá pra cá. Com certeza vai fechar lá na frente. Vem numa aqui, dois. Ah, caiu com a gente pra caralho, você tá doido. Cara, caiu aí no galpão. E eu agarrei pra eita, variar, né? Ah, vou morrer. Caiu um comigo aqui. Ai, pega, pega, pega. Pega, pega. Já derrubei um, já derrubei um. Ah, me derrubou, me derrubou. Ah, velho, fui dar um pulo do gato aqui. Morreu, o cara te matou? Morreu, não tem jeito não. Pera aí, que esse aqui é rapidinho também. Olha lá, enquanto isso eu vou beber uma aguinha. Vocês ficam assistindo a livezinha. É isso aí. Ai, esses. Ô, bode. Tenta vir pra cá, velho. Tem muito loot, velho. Tem loot pra dois, Fraga. Também. Caralho, tô vendo mais ninguém. Só eu. Nossa. Fica pra dois aqui, viu? Tô bravo.
Com tudo aí já, ou... Tem. AK e M16. Cara, essa qualidade, essa claridade aqui, tá? Nossa. Tá comendo, você tá ouvindo aí, né? Uma comba aqui, viu, Carlito? Vocês de mira aí, Carlito? Ô, Rick, é o bode. Pode, precisa de mira aí? Uma 4x eu quero. Uma 2x serve não? Eu não viajo. Aí já lutei tudo já. Não. Tem duas mira aqui e com AK aqui. Onde que eu tô? Aqui, ó. Fazer alguma coisa aqui, ó. 2x, AK. Toma mais 20 mil bala de AK aí, velho. Que eu tô com a SK esse mesmo. Bora. Vou abrir esse galpão aqui, ó. Tem que ir, tem que ir, tem. Tem, tem. Aqui, ó. Outro kit ali, pode pegar. Tá que pariu, da puta. Caralho, não sabia que dava pra subir não. Tem mini 14 aqui, você quer? Não, não, só munição. Você quer a munição de 556? Tem capa 2 aqui, ó. Você já tem? Tenho. Só o. Toma aqui, ó. Toma munição aqui, ó. Tá aqui, ó. É só de colete. Ó, aqui, ó. Dois coletes 2 aqui, ó. Já tô de um. Eu te perguntei se você tem colete 2. Tá de boa já. Também, essa aí fechou meio pra cá, velho. Tem cara aqui, viu? Não sei aonde, escutei muito tiro pra cá, velho. Põe nesse prédio da frente aqui. Fecha a porta. Achar qualquer coisa SR aí, velho. Carregador, punhadeira. Achei mais munição aqui, ó. Se você puder, pode pegar. Eu tô com 40-150. Tô cheio já. Dropei 130. 240 agora. Nossa, achei. Não achei escarelli aqui, velho. Cara, tô precisando muito de punhadeira, velho. Precisando de duas.
Eu tô 40, 250. Tem uma. Direito aqui, ó. Achei. Aonde? Dentro do... da parada do cavalo aí, ó. Da arena. Lá, lá no ringue, bora? Bora tirar? Não, tô sem mira longa, pô. Caiu, caiu, ah, caiu. Porra. Bora lá. Bora pular aqui mesmo, se foda. Aí é muito longe, muito grande, muito alto, velho. Olha o dano que você tomou. Aqui já dá, ó. Matei, matei, matei. Um cara finalizou ele, eu acho. Tem dois, eu vi dois lá. Vou ganhar spread aqui, ó. Olha o outro correndo. O outro nesses barracos aí, ó. 335. Caralho, tô agarrado aqui, velho. 335 tá no barraco, tá? Não, vi ele. Vi ele dentro da arena ali agora. No da escada. Aí, Pimba Master. Ué, já morreu faz tempo. Eu pulei, corri com a pistoleira na testa. Pera aí. Ai, caiu. Ah, é. Bom, pode hein? Caiu. Ah, é hacker. Matou os dois. Bora, vamos mais outra? Bora. Quem é que vai aí? Mais ninguém? É, é, Pimba. Eu morri, mas agora não vou morrer mais porque estou preparado pra morrer de novo. Eu vou sair, vou almoçar. Ah, galera. Põe a galera, vai almoçar, velho. Puta. Daqui a pouco eu volto aí pra lá. Ah, tranquilo. Eu tô aqui, cara. Chama aí pra gente ir mais uma du. Deixa eu convidar. Ah. Vamos lá, bota du. Bora. Uma du aí. Vá pra velho, vá, que eu quero pular lá no apartamento. User disconnected from your channel. Pimba Master. Ah, é foda, Pimba. Aqui é tecnologia do ser humano, meu velho. Tão tentando na vida. É o bonequinho dançando, só o esqueletinho do Calito Max dançando ali, ó. Tecnofai, Tecnofoi. Tecnofai, Tecnofoi. Calito é foda. E aí? Tá onde, Carlos? Ah, velho, vamos. Impala aqui, ó. Vamos num pecado. Pecado capital. Cai muita gente. Oi? Cai muita gente, mas bora. Não, vamos no outro, peraí. Não, aí não. Vamos, peraí, deixa eu ver. Pim, tá onde? Vamos na Minas. Onde? Minas. Lá na mina. Ali, ó, tá marcado, isso. Vamos lá, vamos lá. Não estica mais tanto não, senhor. Estica mais não? Não.
Qualquer coisa a gente... Cai aqui pro lado aqui, ó. Pro lado aqui, ó. Ah, beleza, vamos. Verdade. Carrinho aqui não, filho? Olha. O carro aqui é um carro, é? Lá atrás tem. Já passei dele. Ah, a Kombi ali. Na frente uma Kombi, ó. Isso, vamos lá, vambora. É, pular um monte. Esse aí tem muito loot, viu, velho? E pular em cima de muita gente aí, a gente só faz morrer, cara. Obrigado, Pimba. Boa, eu tô precisando de tanta sorte, meu velho. Mas tô precisando de tanta sorte pra ganhar um jogo. A gente ganhou a primeira aí, mas eu não matei ninguém. Meus amigos que ganharam por mim. Opa, tem cara lá, tem cara, tem dois. Pega a Kombi e foge daí. Tá armado. Vai embora. Tem dois caras aí. Bora. Eu vi. Final, é, bora lá, vamos lá e de lá a gente. Lá no final dessa rua, vambora. Pô, nesse mapa aqui eles colocaram carro demais, né, velho? É, já no outro tem pouco. Já no outro tem porra nenhuma. É, vamos começar por aí, né? Bora. Vai no outro lado e vou pra esse lado, depois a gente se junta. Pegar aqueles caras lá, hein? Vamos pegar, a gente vai morrer. Olha, já achei o colete 3, hein? Não tem porra nenhuma. Sai. É, vai pra outra casa. Calma, cachorra, minha cachorra. Tá latindo, ela tá vendo alguma coisa. Olha, colete 3, capacete 3. Só quero mira e bala. Tô. Essa daqui é pra... Peguei 8x aqui, ó. Vou no outro lado, já que tá aqui. Pra gente não ficar luteando um lado só. Tá bem pertinho da safe. A safe tá aqui, ó, do nosso lado. Aham. Uhum. Ah, mas tem cheio de carro ali também, você viu que nós passamos por bug? É, não. Eu vou falar, foi um brasileiro que fez o update desse jogo aqui, viu, Carlito? Foi mesmo, velho? Falou pra você. Olha o jeito como é que o cara pula. Eu fiz, esse cara aqui vive no Brasil, filhão. Cara, como é que pula? Entendeu não, né? Tomei baitola? Não, pula pra assaltante mesmo, filho, ó. Prestar atenção naqueles carinha lá, porque eu tenho certeza que vão vir pra cá. Será? Eles vêm vir pra cá. Mas eu acho que eles vão pro começo da... É. Dá uma prestação de serviço nele aí. Se a gente tiver bom de loot, a gente se junta. Bom, com M16 e Winchester.
Aí, essa porta não tem nada. Ah, fecha. Quebro tudo. Está. Mas tá de longe, tá longe demais. Não, tá, mas com certeza é os caras que vieram. É no morro. Ei, haja janela, viu? Caralho, pula, porra. Ah, já que pulou, a janela. Já tá no lado de cá, aí. Aí sim. Apanhar, né? Tá. Quero ar. Tá no flash. Bem. Quero bala, não quero arma, quero uma bala. Bala. Bala e. Bala de quê? Bala de 556. Tô 30 a 60 aqui, qualquer coisa eu te arrumo 30. Tô com 30 no pente e mais nada. Tem uma AK aqui, você quer não? Ah, AK. Uma. Essa. Não, não. AK eu queria só bala mesmo de 5-5. Fala assim. Peguei mais 30 aqui, te deu 30. Peguei mais 30 aqui, ó. Tem mira aí? Peguei mais 30 aqui, ó. Depois te dou. Aqui, ó, toma aqui, ó, 60 aqui, ó. Mira só. Vem pro mira. Poxa, eu tenho de. De 4x, mas tá na minha arma aqui, só pra eu achar aqui. Eu tenho um de 8 aqui. Já, né? Já foi aqui embaixo já? Essa outra aqui? Já. Do outro lado, já foi também? Lá já. Ah, porra! Esse aí não, onde você tá não. Ah, tá. Vamos descer aqui, ó. Vamos descer aqui. Pera aí, deixa eu pegar. Aí já tem tudo. Peguei. Pô. Uai, não, eu entrei numas casas aí, velho. Que tiver aberta que eu entrei. Vem pra cá, velho. Eu preciso de uma red dot, velho. Com 8x não dá não, velho. Vou achar aqui pra você. Peguei outra 4x aqui. Você quer trocar 8x, velho? Eu não curto muito. Não, 8x não. 8x é só pra snipe. Essas arminhas que a gente tá com ela aqui. Não serve pra nada. Presta atenção. Caralho, que os... Ela tá por peguei aqui, uma perto. 4x. Certeza que os caras estão por aqui. Mano, meu irmão, que dificuldade, jogo, você me dá uma... Opa, você quebrou, foi? Não, foi eu.
Porra, uma laser holográfica, mano. Vai ser eu que vou quebrar de novo. Acho que os caras não veio pra cá não, hein? É, eu também tô achando que não. Olha o gás aí, ó. Tá bem pertinho aqui. Pá, o que de fogo eu quero. Tem um carro aqui, vamos pegar ele? Carro? É, tem um holográfico ali, ó. Ó, tem um bug ali, ó. Peraí, peraí. Vamos dar uma... Opa, chegou, ó, safe. Vou pegar ele aqui, ó. Vai pro fundo aqui, ó. Peraí, espera aí, deixa eu... Ó, e esse é todo personalizado, velho. Vou pegar outro carro, esse aqui é muito mais fácil eu morrer aqui. Bora. Marca aí. A gente tá onde? Deixa eu ver onde tá. A gente tá. Tá aqui, vamos. Ah, sei lá, aqui, ó. Ou aqui, aqui, ó, pronto, marquei. Jesus. Mas você não acha alguém aí, pelo menos? Descer lá depois de tomar rajada é foda. Será que tem a loot aqui, não? Olha aqui, cara aqui, cara aqui! Vai embora. Caralho, eu tô andando atrás do carro, tô levando tiro, velho. O carro tá andando, velho. Ah, o carro me matou. O carro não parou, velho. Cara, não, olha essa daí, velho. O que você ideia do Carlinho lutear ali, né? Não, eu. Olha aí, velho. Tô assistindo a live como fica. Sai. Já que você falou, saiu, eu virei o carro. O carro ficou andando e eu correndo atrás do carro. Vai, o cara me atirando. Aí o carro me atropelou, vê. Tá vendo a live? Viu? Tô. Ah, Jesus. É, eu acho que tá bom por hoje aí, galerinha. Mais tarde também vou comer alguma coisa. Aí mais tarde a gente tá jogando aí. Falou? É nóis.